Como que é? Como que é, bro? Peraí. Peraí, tá filmando. Aqui é festa ou não? Ei, vem pra cá que eu tô sozinho. Matei um. Ei, o Cassio. Thank you.
Olha, acertei a cabeça do cão. Matei. Já foi cancelado, mano. Vale? Vale, vale. Vale. Tá recortado. Mais um jogo da Airsoft, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo jogo. Um abraço e fui. Pode ser qualquer pra ele. É pra ele. Quer também? Não. Dá mais duas pra nós. Tem que ganhar processo.